Fala, meu povo da roça, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vamos ter uma família de sagui passando pela área do projeto da roça sustentável, pulando pela cerca, entrando na mata, a coisa mais linda de se ver. É realmente um presente da natureza maravilhoso. Ah, e fica com a gente até o final, porque hoje a molecada resolveu que ia catar madeira conosco para aquela velha fogueira de todas as noites que a gente faz aqui na roça. Não esquece de curtir, de compartilhar, de se inscrever no nosso canal e de ativar o sininho das notificações.